quarta-feira, dia 4 de maio, aconteceu a abertura dos jogos internos do Colégio Marista Pio X aqui de João Pessoa. Colégio este, que é referência na educação base da Paraíba e referência em todo o Nordeste. Construção voltada para o esporte. E hoje, nesta quarta-feira, os jogos internos do Colégio Marista Pio X está sendo aberto. Começa dia 4 de maio hoje e vai até o dia 10 de maio. Todas as classes, todos os alunos vão se interagir disputando natação, vôlei, futebol, judô, taekwondo, entre outras modalidades. Com certeza, este ano de 2011 vai ser mais um sucesso os seus jogos internos. Para nós, maristas, a prática esportiva é um princípio educativo. Por isso que nós valorizamos tanto o esporte. Não o esporte pelo esporte, mas o mundo de possibilidades que se abre através das suas práticas. Por isso, para nós, por meio do esporte, nós resgatamos valores, cuidamos da disciplina, do trabalho em equipe, da superação das limitações, de sabermos lidar com as vitórias, mas também com os fracassos. Dessa maneira, para nós, o esporte é um meio privilegiado para se realizar a educação.